Esse é o pequeno Ramon, 1,90 m. Tá colocando a comidinha dele, o pratinho. Vamos ver o pratinho dele. Tá colocando pouco. Tá sendo modesto. Mas eu não avisei que ia ter filmagem não, então... Ele tá resfriado. Ele falou que vai cobrar direitos autorais por essa imagem. Uso de imagem. Verdade, artista, né? Artista assim mesmo. Chegou ontem de Campina, né, amor? Foi de Campina que você foi ensaiar? Não. Saiu ontem a quadrilha, artista assim mesmo. Vai pegar a farofa, como sempre, uma farofinha. Tem sempre aqui uma farofinha. Tem sempre a farofa. Pelé passando lá, do outro lado, daqui a pouco o Pelé chega. Surpresa. Mais um astro chegando. Um astro. Cadê o astro? Então, olha lá, chegando sempre com seu físico escultural. Cara, é um ídolo, né? A torcida sempre... Tudo em cima, né? Tudo em cima, né? Cabeça em cima dos pés, pés em cima da barriga, barriga em cima dos pés. Vocês ouviram, né? Não precisa nem repetir, né? Tem apresentar os animais, além dos animais que é o Pelé e o Ramon, tem os outros animais também. Tem a gatinha, a neguinha. Ih, sumi aí. Tem a tartaruga. Tartaruga chama Nina, né? A Nina. Ai, Nina. Pô, a sombra, né? Tá atrapalhando filmar ela. Tartaruga. Cachorro, besta pra caramba. Esse é o Nico. É muito besta. Fala, Nico! Nico, pula! Pula, Nico! Deita aí! Deita no chão! Ele não obedece, não adianta. Mas vai lá. Ó, esse é o Negão. O Negão é velho pra caramba. Deve ter mais de... Fala alguma coisa aí, Negão. Peraí, tá atrapalhando. É sombra. Eu não tô conseguindo enxergar, mas vamos lá. Vamos filmar aqui, né, Negão? Negão. Só... Angélica, na verdade, tem 82. 7 vezes 12 dá 84, né? Eu falei ontem que tinha 82 anos. Aí o tênis da lançado. As mangas. As mangas. Manga pra caramba. 12 mangas, manga pra caramba. Nem 12, eu acho. As mangas, casa do cachorro. Abóbora. De novo o pé de bananeira. Vamos lá. Quem é onde a neném lava roupa? Né? A casa, de fora. Vamos lá, vamos colocar o rango. Esse aqui é feijão seco. O que esse chapéu tá fazendo aqui? Feijão. Minha samba canção, minha roupa. Isso aí, Pelé lá, arrumando as coisas pra comer. E eu vou colocar meu prato. Vamos ver o que tem aqui na comida. Tem arroz. Mas o que? Bife de fígado. Milho. Tem uma panelona de feijão verde, ó. Já mandou uma panela pra Dona Licô, que passou mal. Quase, né, cara? Dona Licô passou mal, né? Não vai comer, né? Aí agora chegou o gato pra miar, pra pedir comida. Verdade. Então, eu vou parar por aqui. Como sempre, uma imagem minha. Aí... Richard Gere. Isso aí. Um abraço pra todo mundo. Fechando aqui essa filmagem. Vou colocar meu rango ali. E é isso aí. Parabéns pra todo mundo aí. E tchau. Manda um abraço pra Nora, pra Altair, seus familiares lá, tá, mãe? Um beijo pra senhora. Tchau. Última imagem do Pelé, na porta pensando. Pensando se toma banho ou não toma banho. Vai pegar o... Não, tem chuveiro, mas o cara toma banho ainda de cuia, ó. É mais econômico. Mais econômica. Da roça, voltou a ser da roça. Verdade. Tchau. Entrou no banheiro, fecha a porta pra finalizar. Fechou. Ele não vai tomar banho de porta aberta. Fechou.